pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao nosso sertão nordestino. É isso aí, pessoal, nós estamos aqui no sertão, nós vamos caçar uma coroa de frade para nós fazer um doce, né, Vitória? É. Vamos fazer doce, tá eu aqui, Vitória, e os meninos estão ali na frente, gente, já. Os meninos já estão adiantados caçando, viu? Nós vamos procurar a coroa de frade para nós ver se nós achamos nessa caatinga aí, viu? Vamos ver se nós achamos. Coroa de frade, é isso aí, pessoal. Deixa aquele joinha que hoje já nós vamos tentar fazer o doce para vocês verem. Já achou um? Já achou um? Eita, estão dizendo ali que achou um. Vamos virar a câmera para nós ver. Pessoal, fica no vídeo. Não saia do vídeo não, para vocês verem como é esse doce, beleza? Eita, que maravilha. Estamos aqui já. Estamos vendo se nós achamos a coroa de frade. Vitória já vai ali na frente. Agora eu começo a levar esse coroa. Eu levo. Nós achamos o jeito de levar. Aqui, ó, outro. Deixa eu ver. Oxente, ó, Vitória. Ô, Viviane, tem muito aqui. A outra aqui, ó. Nós vamos levar umas duas pra nós fazer. Hã? Eita, essa daí como é grande. Deixa eu arrancar. Ó, oh, Vitória tá aqui, pessoal. Viviana ali, é. Nós estamos todos aqui. Pessoal, essa daqui dá um doce da hora, viu? Dá um doce muito bom. Essa daqui vai dar um doce. Eita, pai, olha o que é espinha aí, ó. Olha o que é espinha aí. Aham. Olha como é fácil de arrancar. Coroa de frade, coroa de tudo. Meu Deus, como é que não descascar? Olha, vai deixar cair. Sertão 3 Riachos, achou um. Olha, Tony Rufino. Vou tirar uma fotinha com ela aqui. Tony Rufino, esperando você, Tony Rufino, para nós fazer o doce de coroa de frade. Bora lá? Arranca outra? Aí, outra. Vamos ver se não arranca outra. Ah, você tá bem? O filho não consegue levar, não, que é muito pesado. Ali, a outra eu levo, né? É. É pesada ela? É. Não, não é muito pesada, não. Mas ela é pequena. Essa aqui não é assim. Eu vou levar, porque ela é meu. Eu disse que ela era grande. Ó, gente. Hã? Fácil? Fácil de arrancar. Roberto, não tá te chamando? Não, eu vou estar ali. Pra lá. Ah, vamos. Mas já arranquemos. Eu rachei, foi fácil. Foi fácil. Fácil demais de achar, viu? Pessoal. Pessoal, eu peço a vocês que deixem aquele joinha se vocês gostaram do vídeo. Deixa no comentário aí se vocês já viram esse doce de coroa de frade. Deixa eu pegar novamente ela aí. Vamos afastar aí e mostrar o pessoal. Olha aí, pessoal. O tamanho da raiz dela é bem facinho de arrancar. Só é triscou, arrancou. Aqui nós vamos descascar ela. Vocês vão ver lá como é que eu vou fazer. Tirar a polpa dela e vou passar no moinho para nós fazer o doce. Que maravilha! Vocês vão acompanhar tudo aí e vocês vão ver. Então, pessoal, vou até mandar uns alôzinhos pro pessoal aí, com os que pediram um alô. Não vai ser para todos não, mas vou peço até perdão a cada um de vocês aí. É, mandar uns alô aí, pega o papel aí, Vitória. Dá o papel. Vamos lá, pessoal, mandar um alôzinho aqui na Caatinga, perto desse mandacaruzinho aqui, ó. É, rapaz. Mandar um alôzinho aí para Leandro e Edilene de Olinda. Leandro e Edilene. Pra você ver como eu sou ruim de cabeça, né? Leandro e Edilene, né? De Olinda. Mandar outro alôzão aí para Sérgio de Jabotão. Sérgio lá de Jabotão. Manda outro alôzinho aí para Valderi Viana e a esposa dele, Elza, né?
é o Zari de São... de Souza. Ah, Valderi de Souza. Machado. Manda mais um alôzinho aí para Sérgio Campinas, São Paulo. José Capiló, Capilá. José Capilá disse que não perde um vídeo do Sertão 3A. Um abraço para você, meu amigo. E Aline. Aline do Rio de Janeiro. Adelso, Adelmo, né? Adelmo. Adelmo. Tem outro aqui. E minha amiga Edinalva. E tem outro alôzinho para Maria Zezita. Minha amiga Maria Zezita. Bora lá, pessoal, acompanhar aqui para nós fazer o doce. Vamos lá. O senhor vai segurando aqui. Nós vamos dar uma pausinha. Quando nós for fazer o doce, nós vamos mostrar para todos vocês. Valeu? Então, pessoal, chegamos aqui. Já estamos partindo a coroa de frase. Vamos mostrar pertinho, Vitória. Olha aí, ó, pessoal, como é. Ó. Tem uma carninha por dentro dela. Ó. A gente descasca e tira todo o excesso de espinho. Aí eu vou tirar aqui, depois eu pego uma faca e tiro aqui, ó. Pra não tirar todo, né? Pra poder render um pouco. Aí deixa eu ver o que eu faço aqui. Tirar todos os espinhos, com cuidado. Vamos voar aqui. Porque se sair, voar no olho da gente. É, e tirar com cuidado, né? Vamos dar só uma pausinha aí, gente. Pronto aqui, né? Já vou mostrar pro pessoal como é. Direitinho. Papai! Tem bastante. Oi, meu filho. Descascar? Descascar? Vai estar tirando aqui o espinho. Pessoal, é um doce muito bom. Que o pessoal deixa, né? Pai. Eu nunca comi não, mas. Pai. Vamos fazer. Oi, meu filho. Descascar? Tu sabe? Aí aqui a gente tem que lavar todinho depois. Ó. Pai! Pai! Vitória já viu, Vitória? Doce de couro de frade? Não. Oi? Não. Uhum. Pai! Tá a experimentar? É, vou. Depois de feito. Ah, mas você vai falar a vela, se prestou não. Não pode não, Zaquim. Tem espinho pra descascar. Descascar. Ele tá pedindo pra descascar. Vocês vão ver a fruta do mato, que é coisa da natureza de Deus. Deixou no mato aí na catinha. Ninguém plantou. E dá um doce bom. Vocês não vão experimentar porque vocês estão longe aí. Mas aqui, vou dizer pra vocês como é gostoso. Eu já comi o doce daquelas frutinhas do mato que é roxa. É, roxa. Nós já fizemos doce dela, eita, não foi? Tá bom. E eu também. Vou deixar bem limpinha ela, bem bacaninha aqui. Tu quer descascar? Pode não, tu sabe. Meu filho não sabe de cascar não. Papai. Papai. Ó. Aqui, ó. Papai. Papai. Aí, eu vou assim, ó. Papai. Oi. Aqui nós vamos pro outro lado aqui, ó. Vamos tirar essa parte agora. Yes.
Eu acho que isso aí é o miolo. É o miolo. Vamos já partir aqui e vamos mostrar para vocês direitinho. Lavar, né, Vitor? Nós tiramos os pedacinhos e lavamos lá. É. Vamos limpar. Juntar aí, viu, esses espinzinhos. Dá pra fazer com isso. Acho que dá um doce bom, né? Só uma. Ó, se tu for tirando essa parte verde, tu vai tirar até o final, porque isso aqui não tem até o final. Tá vendo? Não é até o final. Isso aí tem um bocado de camada. Oi. Tá aqui verde, Vivia, né? Da parte da Vitória, da parte do da casca dele ainda. Ele tem muita carne, esse bicho aqui. Você já sabia que eu já comi ele lá no mato? Já comi e ele. Quando você conhece? Teve um vídeo, mas faz muito tempo. Nós fomos mostrar a água que tem nele. Você lembra? Lá no campo. Nós partimos um lá no campo e espremimos ele assim. Foi. Fome. Aqui tem água. Eu tava começando com o meu canal. Hã? Foi o que ele disse? Você não tem miolo? Não tem miolo. Olha. Olha, gente. Aqui, pessoal. Aqui, pessoal, você pega aqui, ó. Abacaxi. Você limpa aqui, ó. Como pra ver? É doce, hein? É? Não tem doce nenhum, né? Deixa eu ver. Então, tipo um sal. Deixa eu ver, pai, um pedaço. Meu Deus. Vai ficar salgada. Quero não. Como aí, pra tu ver. Mas eu morro. Experimenta aí. Como aí, pra nós ver. Pode morder. Daí não tem. Tem um gosto de sal. Tem sal. Tem um gosto de sal, né? Dá pra botar na comida. Ah, tem um gosto de tomate. Tem um gostinho de tomate, de verdura. Aqui, igual isso. Tem um gostinho de verdura, sim. De tomate, é. Tem um gostinho de verdura, ele tem. Ela dá ela um pedaço. Vai dar um pedacinho a ela lá pra ela experimentar. Tira um pedaço pra ela. Do céu. Vamos já lavar, pessoal. Vamos fazer o doce para você ver. Tu viu aí o gosto? Não é bom, Vitor? Sininho? Um gosto de girimum, né? Cru? Girimum, uma coisa assim. Com tomate assim, né? Só quem não gostou aqui foi Vitória, gente. Então eu gostei. Gostava aqui. É porque não, tem, não tá preparado. Vocês vão experimentar o doce. Agora não vão mentir não no vídeo não. Então pessoal, daqui a pouco nós vamos mostrar pra vocês a polpa dele. Na que nós estivemos moendo no moinho. Viu? Uhum. Viu? Estamos aqui na luta, pessoal. Já estamos fazendo o vídeo aqui, ó. Já estamos moendo. Vitória tá filmando. Eu tô moendo os poucos aqui, ó. No moinho. Com uma colazinha, não? Olha como é que fica, ó, pessoal. A gente vamos lavar primeiro ainda, ó. Aqui é da coroa de fada. Vamos fazer o doce pra nós experimentar. Eu nunca experimentei, mas vamos ver se o bicho é gostoso mesmo. Pelo menos é uma fruta que é muito bonita, ó. Deixa pra você, olha como é linda, ó. Não é, Vitor? Linda? Vamos ver o gosto. Vamos ver o gosto. Como é. Ó, o moinho tá meio mole porque eu vou colocar uns calços ainda nele. Pra moer milho não é bom ainda porque tem que colocar uns calços. E eu creio que vai sair bom esse doce, não sei, né? Vamos testar depois, daqui a pouquinho. Quando nós terminar tudo aqui. E tem uma água caindo ali, ó. É, caiu a água, assim, aqui ele tem muita água. Não tô dizendo a você que a pessoa com sede no mato pode beber. Isso daqui é a fruta que
na caatinga. Mas se a pessoa não for levando faca, aí... É, tem que levar uma faquinha ou uma foice. Um dos dois. Faquinha ou uma foicinha. Aqui é o doce. O doce doce. Se tivesse um colezinho, né? Tá empurrando. Mas tá dando certo. Se eu soubesse, tinha moído no liquidificador, que era mais rápido, né? Mas aqui ia ficar aí bom. Olha como fica bom tudo. Agora aí cai a água. A água cai nessa água aqui, gente, ó. Essa água aqui, ela é meio saloba um pouquinho. Por isso que a gente tem que lavar bem lavadinho. Para tirar um pouco do sal, que é meio salobo. O doce fica gostoso, ó. Gostoso, ó. E a pamonha tá ali ainda. A pamonha tá no fogo. Vamos dar só uma pausinha aí, pessoal. Daqui a pouco nós começamos novamente. Então, pessoal, nós agora vamos começar aqui fazendo doce de coroto frade. Aqui tem o açúcar e tem o leite já, misturado aqui. Aí eu coloco primeiro eles aqui, ó. Eu não sei como é que o pessoal faz por aí, mas eu só assim. Coloquei. Coloquei aqui, agora nós vamos aqui, ó. Rapar pra não ficar nada, porque fica top. Esse doce aqui. Porque vocês ficam aí assistindo aqui. Tá aí, pessoal, aí deixa aquele joinha. Aqui tem meio pacotinho de açúcar. Desmanchar o leite bem desmanchadinho aqui, ó. Tá dando pra ver aí, tá vendo? Tá. Desmanchar bem desmanchadinho o leite e o açúcar. E ficou transparente, ó. Ficou lindo. Vamos molhar assim? Hã? Mamão? É. Vai voltar cheio pra não ver. Não pode ser o fogo muito alto, pode não queimar tão meu doce, sabe? Olha. Chega a estar grossinho. Chega a estar grossinho, mas tem um bocado de bolinho, mas desmancha. Então, pessoal, agora eu já coloco isso aqui, ó. Em seguida eu já coloco isso, ó. Olha, é gostoso. Vai ficar top de luxo. Ficou um doce muito bom, hein? Pessoal. Olha. Botei meio pacote de leite camponesa. Só botei meio. Vamos ver como é que fica. Tá. Ele vai ficar bem queimadinho. Vai ficar bem queimadinho. Aí aqui a gente fica mexendo que a gente vai colocar mais água um pouco. Tem só um pouquinho d'água. Colocar mais água, viu? Buscar água. Pega aqui mesmo a água. Pode virar aí. Coloca água para cobrir o doce. Daqui a pouquinho, meu querido, vocês vão ver aí a pressão do doce. Pode pegar mais um pouquinho da água, vai ser muito. Vai levar muito água. Aqui tem duas coroas, né? Eu coloquei uma pequena e uma grande. Uma coroinha e outra coroa. Acho que tá bom, aí tá bom todo já, ó. Ficar... Aqui vai ficar bem, bem tostadinho. Peço a todos vocês aí. E deixa aquele joinha. O coroa de frade tá saindo, doce. Viu? Sertão 3 já só sabe filmar, não. Fazer vídeo, não. Fazer comida, fazer doce, fazer tudo. Ficou parecendo arroz, olha. Não foi? Parecendo arroz, ó, de leite. Oi. Ele um pouquinho aqui, porque ele não pode embolar, não. O fogo tá brabo, viu? Puxar mais um pouquinho o fogo. Tô botando aqui. Um pouquinho pra mim. Vou ficar bem massa, né, pai? Eu quero que ele fique bem bacaninho. Igual o doce de mamão. Igual o doce de mamão. Tá quase fervendo. Isso aqui, pessoal, é feito, como você vira aí, eu tirando lá no mato e tudo, você vê, isso ali é da natureza. Nossa, aí é
da natureza. É uma coisa que vai dar um doce bacana mesmo. Eles não vivem por muito tempo, não. Não, porque ele seca. É mesmo, ele seca. Eu acho que é na seca, eles vão em seca. Ou talvez é a água que eles que secam dentro. Tem uma águazinha dentro, né? Que tu viu um bocado que saiu aí no moinho, né? Uhum. A gente lavemos, passando no moinho, lavemos. Eu lavei bem lavadinho, porque ficou branquinho. Ficou transparente. É, o doce aí vai ficar top. Quer mexer um pouquinho? Deixa eu ver. Mexer um pouquinho? Então. Pra o papai não cansar tanto. Viu? Ah, ela tá com uma touquinha, gente, na cabeça. O fogo é isso aqui, ó, que não gasta nada. Ah, nem tá fumaçando, né, Vi? Mas também quando ele tira pra fumaçar. Moinhozinho ali, ó. Lavemos ele bem lavado. O Vitória passou uma buchinha com um sabãozinho por dentro. Detergente passou, ó, deixou bem limpinho ele. Aí a gente deu uma primeira passada, joga ele fora, depois. Pra ficar bem limpinho, ela depois é lá vemos. Tem que esquentar no jeito que ela é grossa. Ela, mas ela tá quente já. Já. Bota um tiquinho na tua mão do doce, da água e do doce. Tá esquentando, tá começando. Tô sendo a você? Pode deixar quieto então, não mexa não. Eu tinha frevendo, né? A gente mexe. Vou dar só uma pausinha, né, Vitória? É. Pra não ficar muito longo o vídeo. E esse doce aqui vai ser o quê? Mais ou menos bem uma hora aí pro bicho ficar no ponto, viu? Uhum. Eita, pessoal, aí ó, como é que tá o negócio aqui. Já tá frevendo, já tá quase no jeito aqui, viu? Ué? É, tá, a fumaça chega, tá tapando, menino. Daqui a pouco sai doce aí, viu, pessoal? Aí, ó. O foguinho tá bom, ó. Não pare de mexer não, pra não embolar. Foguinho aí, ó. Fogãozinho de lenha. Bacana em todo. Olha. Tem que mexer pra ele não embolar o doce. Doce de coroa de frade. Vocês não souber o que é coroa de frade, é aquelas frutinhas cheias de espinho que tem no mato. Aí a gente coloca um leitinho, uma açuquinha. E fica top. A gente passando no moinho, né? Ficou boa demais, mano. Vamos dar só uma pausinha, daqui a pouquinho nós volta. Olha, a Cidinha chegou por aqui já. E aí, tu acha que o doce tá parecendo com o quê? Um doce de? Doce de coco. Tu vai tomar um ovo aqui, é? Torrar o ovo aqui pra não comer com um baião. Um baião de dois. Cidinha vai torrar o ovo aqui. Ei, o negócio aqui, meu irmão. Pressão. Tá bom, fogo? Tá bom, né? Daqui a pouquinho tem doce aqui. Inventa tudo, né, gente? Olha. Então nós temos morando aqui é só Eu vou cozinhar assim direto. De logo, mano. De lenha. Foguinho a lenha, né? E a lenha foi boa assim, né? É, a gente caça no mato. No mato aí tem muito. Ó, quem tá ali. Vitória do Sertão aí, ó. A menina do sertão só presta pra rir mesmo. Não tem outro jeito, né, Vi? Olha pra câmera aí. Toma, assuma aí a manivela aí. Viu? Tá ficando bom. Daqui a pouco ele tá no jeito. O Viano tá ali mexendo no moinho com vontade de moer meio. Oi!
Tá botando baião aí. Daqui a pouco nós vamos, ó. Vamos dar outra pausa. Aqui, pessoal, como é que acaba como? Oi. Baiãozinho com ovo. Oi. Vou sentar aqui. Oi. Comendo um pouquinho, né, pessoal? Oi. É o quê? E Vitória tá ali mexendo o, é o doce. Valeu, pessoal. Voltamos de novo, pessoal. O doce tá quase no ponto, viu? O doce tá quase no ponto, ó. Olha. Que doce bonito. Ficando lindo, hein? Mas tá quase. Tá doido pra comer, né? Será que cebola, né? Engrossando, hein? Faz no jeito. Ó, tá engrossando já. Tá dando ponto já. Eu quero que ele fique bem moreninho. Bem marronzinho. Não é dessa cor, não. Tem que ficar mais bonito. Se o fogo tá o quê? Eu ia botar um pouquinho de café pra não. Pode botar. Dona Maria tá ali, ó. Chegou agora. Eita, o menino tá brincando aqui. Chega aqui agora, ó. Pega a unha aqui, vai deixar de cair. Aqui, Dona Maria já viu o doce coroa de pato? Não. Pois já tô fazendo agora. Tô preparando ele aqui. Eita, menino. É, tô preparando, olha aí. Você quer? Doce de coroa de frade. É, eu já fiz isso aí. Eu já fiz. De coroa de frade, daqueles espinhos? Já fiz. Aquele dos espinhos dele, eu já fiz. É, ó, eu tô querendo que ele fique mais moreninho um pouquinho. É, fica bem roxinho. É. Eu já fiz. Agora, o da cuca de imbu eu nunca fiz, não. Vou ver que eu fiz. E eu vou fazer um de cuca de imbu também depois. Esse aqui é bom? Eu nunca experimentei, não. Lava bem lavadinho. Grave, né? Uma montinha. Vai ficar top de luxo. Tem leite. Aí aqui dentro tá bom. Viu? Olha. Eu já fiz muito isso aí. Vitória aí, ó. Vai pintar? Por que tu deixa na casa? Mas tá bonitinho assim mesmo. Mas eu vou deixar bem. Mas é meu preto mesmo. Agora tem maracujá. Mas é bom, a Vitória aí, a Vitória disse que não ia comer não, do doce não. Oxe, por que, Vitória? Ela disse, eu acho que ela não vai deixar, não, pra eu ninguém. Acho que não, eu vou deixar. Eu moí aí, ó, no moinho. Já testei ele. Bom, né? Eita, eu tenho um dessa aqui. Só que o meu já tá velho. Ah, eu vou fazer agu. Aí, vamos fazer um agu qualquer dia, vamos marcar pra nós. É bom, sim, agu de saque, viu? Vamos marcar pra nós fazer um agu, né, Dona Maria? Faz um bolo, faz um agu, é bom demais. Vou comprar um delas, né? Oi? Vou comprar um. Quem?
Sim, eu fui lá na casa da Dourinha, tava ontem na casa da Dourinha, eu e Tom Rufino, nós ainda comemos um angu lá ontem. Só saímos quando nós aprontamos um angu. Não é bom angu? É, aqui nós vamos dar uma limpeza ainda, dona Maria. Aí sai, dá um angu, dá no bolo, dá tudo. Dá tudo. Dá um cuscuz. Eu vou pegar de boa. Agora eu faço um angu. Eu boto a massa. Mexer um pouquinho. Cozinhar, boto, pode deixar sem mexer, não, né, dona Maria? Mas não embolar. E pode um e outro. Pode ter nada, não. Ele tá no fogo aí, ele dá o ponto. Bota a água, bota a massa e bota a só a massa. É, o cuscuz com aquele cuscuz de barra é bom, né, dona Maria? Eu vejo se eu compro um daquele. Bota um pano, né? Compra um cuscuz aí da escola. Hã? É agora invocado, né, dona Maria? Uma coisa da natureza, lá no mato e da... Eu vi o doce do mandacaru. Pega o... Mandacaru mesmo, você pata o mandacaru, né? Da cuca, agora meu mãe sabe. É, agora da mãe também faz da cuca de imbu. Eu nunca fiz, não, porque só disse eu tomei, eu nunca fiz, não. Agora dessa aí, eu já fiz. Não, não quero agora. Só que eu não botava leite nesse tempo. Nesse tempo era tão quadrado que não tinha nem um pacote de leite pra botar. Eu não tinha leite, leite não, né? Nesse botar, tempo? Não tinha, não. Não botava leite, não. Fazia só doce mesmo. Hoje a gente bota um leitinho, né? É. Pois é. Tô quase aprontando, dona Maria, a casinha, tô. Que tá quase aprontadazinha a casinha, tá. Doido pra ligar a energia pra vir embora. A pessoa quando passa um rio, o mato toma de conta, viu? É. Olha o mato aí como tá. Aí é só, não tinha plantação, eu não arranquei não. Na hora que nós fomos. Foi quando você foi tirar, diz você ele. Tirou a cobra? Claro. Diz não, ele. Foi sozinho, oi? Não pode dar só. Se for só tirar sozinho, vira a cobra. Ah, tá quase dando ponto, dona Maria. Já tá pesando aqui. Eu vou dar bem, fica roxinho. É, pra ele ficar bem roxinho, bem marronzado. Ele fica marronzinho. Aí nós vamos comer e amostrar pro povo, que ninguém nunca... A maioria do povo não sabe o que é isso. Mas e aqui nós estamos fazendo de tudo para levar aí para vocês os vídeos. Para levar os vídeos para vocês. Para vocês verem aí no região aí que vocês moram. Quem mora em São Paulo, Recife, Rio de Janeiro e fora do Brasil, né? Quem assiste o canal Sertão 3A. Pessoal, não perda essa estreia de vídeo, pessoal. Que aqui o vídeo tá muito bom. E nós ainda vamos tomar café. Ó, o cafezinho aqui, ó. Chaleirinha aqui. Vamos mostrar tudo pra vocês, viu? O vídeo não termina por aqui, não. Dona Maria chegou agora aí. Nunca mais tinha saído nos vídeos, mas ela tá por ali. Ela vai experimentar esse doce também. Mas ela disse que já fez desse doce, ela conhece. Eita, pessoal, a cancela tá ali, tem que comprar a tábua para colocar. Lagartixinha ali no chão. É isso aí, gente. Nosso sertão nordestino. Fogo, tá bom todo o fogo aí, ó. Quem é? Você tá botando o óculos? Eu fui uma vez. Mas rapaz, já tem Maria. Pois é, dona Maria. Que a casinha tá quase pronta. Tá mal pronta. Vai de manhã. Pra botar energia pra nós vir morar aqui. Nós. É. Pessoal, vamos dar uma pausinha aqui no doce de ré no grau aí no ramal. Eita, pessoal, que maravilha, gente. O doce já tá no, quase no grau, quase no ponto, olha. Olha, gente. Legal. Tô deixando só dar uma queimadinha nele pra ficar bonitinho. Uma tostadinha. E sertão 3A aqui pra praia doce faz é um bocado de coisa. Não brinca não, no ponto não. Dando ponto aqui no doce, pelo... tá no grau. Olha. Coisa linda. O café tava quase fervendo.
Olha o doce aí, ó. Coisa mais linda, pessoal. Olha. E Vitória tá ali mexendo nos cabelos. Dona Maria comeu. Gente, vai comer baião, quer torrar ovo, não? É, ligeirinho torra. Eu não torrei nem ligeirinho. Dona Maria viu aí que Cidinha deixou até uma. Qual o nome? Canjica. Canjica pra Dona Maria? Eu queria ver como é que ela tá, essa canjica. Tá bem durinha. Tá? Dá uma mancha aí, Dona Maria. Eu botei mais ela não tá aí. Ela tá. Olha. Vou comer mais tarde. Mas rapaz, parece com agulha, só que é mais gostoso. Olha, ela solta, olha, olha. Solta, cuidado, não cai no chão. Vem ela assim. Ela cai no toro, não, né? Não, é magar um bolinho, não, deixa aqui mesmo. Vou comer em casa, vou comer o pai aqui, agora. É que eu tenho que ver de jeito, não negócio aí. Aí não deu tempo, vencido. A menina do sertão tá aqui, Cidinha ajeitando os cabelos dela. Pois é, pessoal. Vamos já tirar o doce. O doce está quase pronto. Tu vai fazer aqui desenho. Vem pra cá. Quer fazer aqui desenho? Temperar o café. Botar a massa do café. Daqui a pouquinho o doce está pronto. Só quer que eu tome o doce? No jeito, gente. Daqui a pouquinho nós vamos. Que é tudo prontinho. Tô querendo meio marronzinho. Deixa ele dar uma. O ponto aqui direitinho. Vou mexer com ele agora não. Daqui a pouco. Então, pessoal, o doce já tá pronto. Olha aí, ó. O doce já tá no jeito, gente. Agora o papai vai tirar o doce daqui. Tirar daqui. Tá muito quente, gente. Aí. Tá no grau já. Já tá pronto. Tá no jeito. A menina aí, ó. Filhinha. Ah, pronto. Tá limpo. Ó, assim. Tu acha o quê? Ó. Tá bom? Secou! Não, ele não é pra ser assim, não? Ah, o café! Ele é assim mesmo. Tu acha o quê? É assim mesmo, Dona Maria? Olha aí, Dona Maria mexe aí, Dona Maria conhece. É assim mesmo. É desse jeito aí? Tá bom. Então acertei. Tá bom, tá bom. É bom, eu não sei, tá bom? Eu não pensei doce de mamão mesmo. É o mesmo gosto, né, do doce de mamão? É o mesmo gosto, agora é bom. Esse dia tá com minha querida, ela tá rindo. Vai, como pra nós ver. Tá bom mesmo, Tinha? Não como agora, não. Daqui a pouco eu experimento. Não, tem que deixar na minha água. Ei, como é? Vai caçar uma vazia pra nós colocar dentro? Esse é doce daquele ali? É, me presta. Toma aí. Não. Come, é igual o doce de coisa. É bom, mas, né? Com leite. Eu fazia assim leite. Tá só um gosto de leite. Ai, tá assim, ela tá bom demais. Vai gelado. Como agora, não? Vou botar na geladeira, tá chegar em casa. Eita, minha água tá bom. Tem gosto de doce de mamão. Leite, eu fazia isso aí, era sem leite, era bom. E agora com leite? Agora com leite é que ficou bom mesmo. Ah, tá doido. Tá? Agora eu decidi que ia fazer um leite. É pra tirar dor, tá bom. É bom. Vai comer não, Angela, pra experimentar? Não. Não gostou não. Tá bom, filho. Mas, eu não como nem doce de mamão. E não. Mas não sabe o que é bom não. Experimenta, Vitória. Aqui a colherzinha. A colher aí. Todo mundo vai experimentar. É bom de verdade mesmo. Tá aqui? Tá gostoso? Tá bom? Cadê a concha? Vitória agora. Poxa, é bom demais. Tá vendo? É bom, dona. Se eu já comigo, eu vou. Deixa eu botar aqui. Vai botar aqui pra poder. Bota na geladeira. Bota pra gelar, menina. Fica de tremendo. Aí, Cidinha tá colocando aqui pra poder ficar no cravo. Ah, eu pensei que não ia dar gastando, não. Foi, foi muito. Eu botei um e meia. Foi um, é? É, uma miudinha. Era bem miudinho o outro. Eu tinha fazendo de um e meia. Da era
muito. Agora nós comemos, sai com a carla no lugar. Ah, já que agora aí sim. Vamos colar de trás. Tá fervendo o café, dona Maria. Daqui a pouco dona Maria vai comer com o quê? Com pamonha. Eita, eita, menina. Toma, café com café pamonha. Com pamonha, menina. Se não, ia mandar aquele homem lá trazer pro São João. É bom, café é bom. É bom. Não, pro São João não tem, não. Não é pro São João, não. Tem, já é mês que vem. Mas eu disse que tem. Espera aí o café. Agora aí sim, cana enfriar, vai ficar top. Ei, deixa. Eita, vai negócio quebrar. Quente. Bota tá a mão quente, por baixo? Não, não aguento não. Bota aqui. Pois é, agora é o café. Nós não vamos encerrar o vídeo agora não, que vai ter pamonha ainda com café, né? Vai ser top. Top de verdade. Dona Maria tá rapando a panela, né, Dona Maria? Ei, o bom tá na rapada da panela, né? Dona Maria pintou o cabelo. Tá começando a ficar branco, pintou o cabelo. Pois é. Vamos encerrar o vídeo agora, né, que vai ter uma pamonha ainda. Tá bom, tá o doce? Eu nunca fiz, a primeira vez foi essa. Foi. Certo, a Mamoeiro disse que vai ganhar aqui pra nós fazer um pro canal dele. É mesmo, né? O doce de cuca de imbu, Dona Maria disse que nunca fez. Não, mas eu vou fazer um aqui, viu? Né? É. Ele, esse daqui é mais gostoso do que o da cuca de imbu. Eu acho melhor. É difícil, o povo não vê muito não, né? O pessoal quer comprar já feitinho, né? Maurinho do povo. Vitória pintou o cabelo, gente. Ela já vai ficar chique agora. Já aproveitou, né, dona Maria? Pois é, pessoal. De quê? E aí, o doce, como é que tá, Viviane? Tá bom. Ela tá comendo o doce. Ei, o café, quem é que vai ajeitar? Cidinho, o café. Vai, Vitória, a rocha. Bota aí 8 colherzinhas dessa daí. Bota essa água aqui. Nós tiramos assim no pacote direto, né, Vitória? Cheio, o doce não vai lá pra dentro, não? Tá quente esse docinho, botou pra aí. Nossa, tem uma aqui, eu acho que ela deixa aí. É, deixa assim, eu acho que ela não endurece, não. Deixa cheio d'água. Não, não pode não, né, cheio d'água. Tem que lavar logo. E aí, Vitória? Uhum. Agora duas de café. Agora duas de café, né, Vitória? Eita, sertão bonito. O menino tá atirando de baladeira ali, olha. Você tá com a mãozinha ruim de jogar as coisas, viu? Vocês vão sair na televisão hoje. Isso aqui tá limpo, é pra tirar o café. Tá limpo. Vai. Coloca duas aí. Só duas, que é forte esse café. Né? Tá indo aí, Dona Maria? Ainda a saticidinha faz logo muito. Vitória pintou o cabelo pra ficar preto. Tava meio vermelho, né? Mas quando a tinta vai sair, né? Fica vermelho não. Pronto, agora o café tá no jeito aqui pra quem quiser tomar café. Tá no jeito. Onde é que nós vamos botar lá em cima? Bora lá, a chaleira do café aqui, ó. A chaleira do café, dona Maria. Chaleira. Ah,
Eita, chegou agora a hora aí, ó, Vitória. Rapaz, ela é espertinha, viu? Inteligente. Nossa, esquentou. Queimou a mão. O pior que queima mesmo. O bafo queima. Mas sim, tu vai sair na televisão. Parece que derramou um pouquinho. Derramou um pouquinho, mas dá certo. Tá quase terminando, né? É. Tem um cano aí. Aqui, ó. Agora deu certo que derramou quase tudo. Aê, conseguiu! Aê. Esperando aqui para nós encerrar o vídeo pro café mesmo, com pra amanhã. É, não, vi? Aí, pessoal, começando aqui mais outra parte do vídeo. A hora do café. Dona Maria vai tomar um cafezinho. Tá a Vitória ali, Cidinha. Viviane. Tem pamonha aí, ó. Não tá aqui só mostrando mesmo. Olha o café aí, velho. Viviane, afasta. Manda esse copo derramar aqui. Agora, faca. Vocês não vão reparar muito pra bagunça, não, porque nós não estamos morando ainda aqui. Nós estamos só passando gelinha. Eita, menina. Aí, ó. Dona Maria já tá partindo aqui a pamonha. Pamonha boa? Olha aí, gente, aqui, ó. Aqui tá a fartura, viu? Na casa dos três riachos. Você tá da boa? Oi. Pegou crua, essa. Tamanho. Aí, ó. Aí tem coisa aí. Café. Tem café aqui, vocês não querem, não, é? Você não quer não café não, Arna? Quer não? Aí, ó, o café ali. Vai, menina, pega o café, senão tu vai ficar branca direto. Oh, tá bom demais. Eita, saiu o Isaac de novo nu ali. Não pode sair Isaac não, porque ele tá mal vestido, Isaac. O cabelo de Dona Maria ficou brilhando aqui. Toma. Ele não quer não, amor, pra numerar, né? Bota no pão. Que tira a minha? Porque tá na sua mão. Eu daqui a pouco vou comer o meu. Rapaz. Cidinha aí tá comendo aí. Olha o prato de Cidinha aí, ó. Toma, Vitória. Vitória não quer, não. Ela tava pra cuia pra ela. Olha, ela não tá ali fora. Foi, toma. A outra já tá na moto ali, que eu tô vendo só a perna dela ali. Tá querendo ir embora já. Então vamos despedir do povo, pessoal. Vamos dar um tchauzinho pro povo aqui, que nós já filmamos muito hoje, né? Eu ia mandar pra minha tarefa, sabe por quê? Queijo, pra botar dentro. Que nem ele tá bom, viu? Mas ele perguntou e eu passou do sítio. Ele tá no meio da gente. Disse que era que ele ia botar dentro. Queijo também é bom. Não foi? Foi. Você não mandou trazer? Ainda tem aqui. Não, deixa aí. Tem mais, não. Ainda tem. Arrocha, pode arrochar. Toma, Vitória, a tua. Aqui é só de ano em ano, pô, mãe. Só. Agora quem tem água não dá na crua, não, mãe. Ô, Vitória. Não, não, não. Ó, teu pai tá falando. Vamos dar um tchauzinho pro povo. Lá, filme mesmo. Vai tomar café e chegar em casa de tomar banho. É. Não, chegar em casa. Sim. Como é que tu vai tomar banho? Tá bom, vai esfriando. Não pode tomar café, não. Maria! Olha o tamanho do copo de café que ela botou pra ela. É água. Vamos dar tchau, pessoal. Tchau. Aí vamos despedir aqui que já filmamos demais. Já. O dia, foi o dia todo. Não foi, os homens? Ela já comeu. Bota que dorme mais.